Bom pessoal, aqui eu tô fazendo um vídeo aqui. Essa casa aqui ela tem 3 suítes, né? E cada quarto desse aqui tem o seu closet. E eu coloquei o sistema de som ambiente aqui interligado com a televisão no quarto de um dos filhos. Aí para vocês verem, sistema de som aqui integrado com a televisão, com amplificador de parede. E aqui dentro do closet dele aqui também eu coloquei um sistema de som ambiente. Aqui no teto, as arandelas. Tá aqui o amplificador. Aqui embaixo. Logo aqui na frente o banheiro. Essa casa aqui o cliente optou para colocar o sistema de som em toda a casa, em todos os quartos, nos closets, dentro dos banheiros, e ficou muito bacana. Eu recomendo aí para quem gosta de som ambiente, tá aí um bom equipamento para você usar.